926-970-138. Tá aí, gente, olha que coisa linda. Fazendo uma remodelação aqui de uma lareira, né? Uma atualização da recuperadora de calor. Tiramos aqui tradicional monstrão, né? Vamos falar dessa forma. Que elas são bem robustas, claro, né? Bem grande, com um formato bem diferente. Trocamos ali a pedra principal, né? Um Molianos novo. E pronto, o restante, dá uma olhadinha nos outros vídeos aí, você vai ver que a diferença é imensa. Fica lindo. Pronto. Aqui a gente vai trabalhando conforme o gosto do cliente, vai mostrando durante a execução, dando sugestões, né? Que é a nossa função. Executar bem e instruir para que fique o mais bonito possível, né? Então olha aí, deixamos aqui um rebordozinho nos cantos, que também ficou muito bacana. Tem outras aí que vocês vão ver que são à direita, tem outras que finaliza reta aqui assim, fica toda, né? Sempre a pedra eu recomendo porque é uma área de manutenção, você abre, tira lenha, cai uma cinza, alguma coisa, é sempre bom manter. Mas olha aí, já estamos no toque final. Mesmo assim, vamos dar só mais uma mãozinha, limpar tudo. E eu ainda volto a mostrar para vocês essa lenha montada. Os azulejos foram pintados. Aqui a gente ia aplicar um cinza, mas a cliente mudou de ideia, porque tem alguns elementos a condizer, né, com a sala, com a decoração. Um cortinado, mas olha lá. Tudo branquinho. Ficou muito bacana. A parte inferior também foi pintada com o mesmo material, mais resistente. E tá aí. Precisando de alguma coisa, já sabe, 926-970-138. drpladu.pt